Bom dia para você que acompanha o portal SB Notícias. Estou aqui próximo ao Beira Rio, onde o pessoal está executando um trabalho do DAI, né, para poder levar água na ETA. ETA 2, né? Como pode observar aqui, esse é o local aqui que vai poder ter o plano B, né? Já que está chovendo muito pouco até, né? Armazenamento de água. E está aí toda a equipe do DAI aqui para fazer esse ETA 2. Isso. Só que a adutora é 630. Tá bom. É só construção de... Tá. Vai para ETA 2, tá? E aqui a sucção é 250 mm, mas é uma, pela via aqui tem um encanamento de 600 mm. Então aí a equipe do DAI pensando aí, devido para não faltar água em Santa Bárbara do Oeste, está fazendo esse plano B aí, né? Que é interessante. A draga estava aqui fazendo uma limpeza, dá para retirar essa água e levar essa água para ETA 2. Fica aqui o registro aqui também, né, que o DAI vem fazendo o trabalho aí pensando na população aí também, usar esse plano B, porque aqui cabe muitos milhões de metro cúbico de água, né, e vai poder captar e levar até a ETA 2. Então fica o registro aqui pelo portal SB Notícia, Rádio Brasil, que está aqui no local nesta manhã. Você pode observar aqui, ó. Aqui já foi ponto de pesca, de nadar, né? Passar o final de semana atrás aqui da usina, antiga usina Santa Bárbara.